Sérgio Bastos, estamos online. Hoje não estamos ao vivo, mas estamos online, estamos aqui, né? Semana de recesso, vocês estão aí descansando, né? Pé pro alto, todo mundo aí em casa, mas a gente tá aqui trabalhando, né? A gente tá aqui para mais uma aula. Então, um beijo para vocês aí, um alô para todo mundo, um abraço, né? Ficou um beijo meio de despedida, né, gente? Mas não, tá? Ficou um beijo de recepção aí. É, espero que vocês estejam bem, curtindo essa semana aí de recesso. A gente tem duas semanas aí para dar aquela respirada, aquelas semanas mais leves, mas a gente não foge do foco, né? Quem está fazendo vestibular, quem está estudando para concurso, pode até dar uma aliviada, mas não para de estudar. Então, hoje, a gente vai ter uma aula aí, que aquela aula bem para quem está em recesso. Aquela aula, sabe, tranquila, mas que é super importante. Aquela aula que não é um conteúdo tão vasto, mas que é super importante. Só pelo nome, né? Quando vocês virem aqui o nome, colocação pronominal, talvez vocês já reconheçam. Ai, não, é aquele nome super difícil. Sim, os nomes são super difíceis, mas vamos desmistificar aquela ideia de que é algo que você não vai entender. É algo que a partir de hoje você vai olhar e falar, tá, posso até não dominar, mas você vai olhar as palavras e vai reconhecer o que é o assunto. Beleza, Ju, mas tá, colocação pronominal. A gente viu aí seis classes de palavras, né? Perdão, seis subclasses de palavras que estavam dentro de pronome. A gente viu pronome pessoal, a gente viu pronome demonstrativo, pronome relativo, que foi de semana passada. Tá, e o que, que seria essa colocação pronominal? Onde que o pronome aparece? Na verdade, essa aula de colocação pronominal que a gente vai estudar agora é de um pronome específico. E a gente vai ter que remontar lá a primeira aula de pronome, de pronome pessoal. Então eu peço a vocês que, se ainda tiverem com dúvida, ou os alunos novos que estão chegando hoje, podem revisar a aula de colocação pronominal de pronomes pessoais, tá? Só você digitar aí no canal pronomes pessoais que aparece para vocês. Então a gente vai estudar a colocação pronominal de uma subclasse específica, que são os pronomes átonos. Me, te, se, nos. Esses pronomes, eles têm uma particularidade na língua portuguesa. Eles, na verdade, não são colocados em qualquer lugar da frase. Eu não simplesmente olho a frase e coloco ali o pronome, né? Por exemplo, quando eu digo assim, desejo-te alegria, felicidade, paz, prosperidade. Ju, por que que você colocou desejo-te, o te, depois do verbo e não antes? Tá? Então, esse pronome, ele tem uma regra, tá? Ele não é colocado de qualquer forma. Eu já vou explicar para vocês o porquê, né? Porque muitos alunos falam assim, tá, beleza, mas por quê? Já vou explicar. Mas o importante é que vocês tenham ideia de que esses pronomes oblíquos átonos, eles não são colocados em qualquer lugar da frase. Eles têm colocações específicas e é esse o objeto da nossa aula de hoje, né? Beleza, parece fácil, né? Tranquilo, e é. Só que os nomes assustam um pouquinho. Vocês vão ver aí que os nomes, eles vão deixar a gente um pouco desconfortável, digamos assim. Antes de mais nada, né, queria passar aí para vocês as nossas redes sociais, ok? Para a galera que está chegando agora, para quem ainda não segue as redes sociais, quer fazer contato com a gente, quer tirar alguma dúvida, estão aqui todos os canais de contato, tá bom? O nosso YouTube, que é a rede social que a gente mais utiliza, mais entra, né, aí em contato com vocês, tá aqui. Não esqueçam de ativar aí as notificações para receberem as atualizações dos vídeos, tá bom? Então vamos lá. Colocação pronominal dos oblíquos átonos, como eu falei para vocês, essa classe aí, ela tem colocações específicas. Então, para a gente começar, vamos lá. A colocação pode ser. A gente vai ver que ela pode aparecer em relação ao verbo, tá? Então, o pronome, ele vai ter uma posição de colocação em relação ao verbo, tá? Não é que aparece no início da frase, no final da frase. Vamos esquecer essa ideia, tá? Vamos pensar que o pronome aparece antes ou depois do verbo. Verbo, turma, é uma ação, né? Vamos lembrar aí, verbos, eles são ações. Então, o pronome, que se refere a uma pessoa, pode aparecer antes do verbo ou pode aparecer depois do verbo. Isto é, o pronome oblíquo é quem recebe a ação, ok? Então, ele aparece antes ou depois. Então, quando aparece antes, nós chamamos de próclise. Vocês podem ver aqui o pró, né? Pró dá uma ideia de algo que acontece antes. Então, quando esse pronome pessoal oblíquo átono aparece antes do verbo, a gente vai dizer que é um caso de próclise, tá? Próclise porque aparece antes. Um outro caso é a ênclise. Ênclise é quando aparece depois. Então, eu tenho
hora, né? Aparece antes, hora aparece depois. Só que a gente também tem uma regra aí na língua portuguesa da mesóclise, ok? A mesóclise é quando o pronome é colocado no meio do verbo. Mas como assim, Ju? A gente fatia o verbo? Sim, a gente vai fatiar o verbo, tá? A gente vai cortá-lo e vai colocar o pronome oblíquo bem ali no meio do verbo, tá? É um caso mais raro, pouquíssimo utilizado, mas acontece, tá? Então vamos relembrar aí, próclise, que é quando o pronome pessoal aparece antes, ênclise quando aparece depois e a mesóclise quando aparece no meio. Então, vamos estudar esses nomes aí que parecem assustadores, mas não são, né? Próclise, quando eu falo isso em sala de aula, a galera fala, meu Deus, próclise, mesóclise, ênclise, acreditam que é uma teoria super difícil, uma teoria que beira aí a criação do mundo, mas não. É só a mesma colocação do pronome átono, tá? Vamos começar então pela próclise. Vamos enxergar aí quais casos em que o pronome me, te, se, no, os, ele vai aparecer antes do verbo, tá? Ele se coloca ali antes. Vamos lá, então, juntos. Eu trouxe uns exemplos para vocês, né, de caso a caso. Antes da gente falar da próclise aí, vamos olhar isso de fato, né, como que ele ocorre dentro da língua. Não me deram os livros que comprei. Vamos lá, verbo, deram, ok? A ação é dar. E a gente tem aqui um caso de próclise, que é o pronome me, pronome oblíquo átono, aparecendo antes do verbo. Então, uma classificação, uma prova, isso é um caso de próclise. A gente também tem aqui um exemplo de ênclise. Deram-me os livros que comprei. Então, vejam que aqui está o verbo e ao lado, depois do verbo, o pronome oblíquo átono e a gente tem um caso, então, de ênclise. Vejam a diferença de um para outro. O me está antes e o me aqui aparece depois. Próclise, ênclise, ok? E aqui a mesóclise, que é o caso que eu falei para vocês, que é mais raro, mas que acontece, né, normalmente. Dar-me-ão os livros. O verbo aqui é darão, né, os livros que comprei. Darão os livros que comprei. Só que a gente fatiou o verbo, ficou, né, a estrutura ali, uma estrutura para cá, outra para cá, e a gente colocou o me no meio mesmo. A gente fatiou e colocou no meio. Isso se chama mesóclise, tá? Os alunos costumam perguntar, Júlia, eu coloco o verbo, onde eu fatio? Né? A gente fatia no infinitivo do verbo, tá? Dar, tracinho, me-ão. A gente para ali no infinitivo, coloca o pronome oblíquo átono e depois a gente coloca a desinência verbal, beleza? Espero que esteja tudo bem. Caso você esteja, assim, querendo dar uma sugestão ou surgiu alguma dúvida, pode colocar aí no chat. Lembrando vocês que como é uma semana de recesso, o professor também descansa, né? Essa aula é uma aula gravada. Então, o contato de vocês hoje aí, vocês podem deixar algum comentário lá no chat que a gente entra em contato, responde vocês, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar aí pela próclise. Vocês viram que aqui tem, né, diferenças, então a gente vai enxergar, de fato, essas diferenças. Vamos lá. Quando que a gente vai usar próclise, Ju? Quando que eu coloco o me, o te, o se antes do verbo? Vamos começar aí pela número 1. Quando o verbo estiver precedido de palavras que atraem o pronome para antes do verbo. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que há palavras na língua portuguesa que vão fazer com que haja a próclise. Haverá palavras na língua portuguesa que fazem com que o pronome oblíquo se coloque na frente do verbo. A gente chama essas palavras de palavras atrativas. É como se elas fizessem, colocassem ali um imã, né, um imã que atrai o pronome oblíquo para frente do verbo. Tá, Ju, beleza, entendi. São palavras atrativas, né? Elas puxam o verbo para frente, perdão, puxam o pronome para frente do verbo. Que palavras são essas? Gente, é difícil de decorar, tá? São bastantes palavras, é difícil de decorar, mas conforme vocês vão escrevendo e lendo, isso vai entrando aí na cabeça, tá? Vamos começar aí. Primeira palavra são palavras de sentido negativo. Talvez vocês tenham percebido que no exemplo que eu dei anteriormente, a frase era não me deram. Não é um advérbio de negação, ele passa um valor negativo. Palavras com sentido negativo, com esse valor de negação, elas são palavras atrativas. Elas atraem o pronome oblíquo para pertinho delas, tá? Por exemplo aqui, ó.
Não, nunca, ninguém, jamais. Essas palavras dentro de um contexto, elas passam um valor de negação. Então elas são palavras que atraem o pronome, fazem, né, com que a frase ali haja uma próclise. Olha aqui o exemplo, não se culpe por isso. Vejam que o se, tá? O se ele aparece antes do verbo culpe. Por isso, por que isso? Por que que isso acontece? Porque o não, o advérbio não, ele atrai. Então quando vocês virem quaisquer palavras com sentido de negação, podem fazer a próclise, ok? Podem colocar aí o pronome antes do verbo, beleza? Além das palavras atrativas negativas, a gente também tem outras, advérbios. Sempre que vocês estiverem com advérbio, seja de modo, seja advérbio de tempo, seja advérbio de advérbio de tempo, negação, modo, a gente vai colocar também a próclise. Vejam aqui, agora. Agora é um advérbio de tempo. Poderia ser hoje, né? Poderia ser ontem. Quaisquer palavras que deem essa ideia de tempo, de modo, de ser, quaisquer circunstâncias, elas também atraem e fazem a próclise, tá? Então, aqui, qual a explicação desse se na frente aqui do negam, do verbo? Porque tem um atrativo aqui. Tem o agora. O agora, ele atrai o pronome para pertinho dele, tá? Agora se negam a sair. Ju, se eu escrevesse numa redação, numa prova aí, agora negam-se a sair. Gramaticalmente, isso estaria incorreto? Sim, pessoal. Não estaria correto. Nós, corretores, redatores, a gente avalia, sim, o uso da próclise, da mesóclise e do ênclise, tá? Então, aqui, se um aluno escreve assim, agora negam-se a sair, a gente, infelizmente, vai ter que marcar aquilo ali como algo gramaticalmente correto. Porque o agora, ela tem um imã que atrai o pronome para pertinho dela, tá? Então, tomem cuidado com isso. Vimos aí, palavra de sentido negativo, advérbio. Quais são as outras, Ju? Conjunções subordinativas. Aí, ó, mais uma para vocês irem lá revisar, tá? Pode colocar aí no canal aulas de conjunções subordinativas, tá? Para vocês revisarem o que é e quais são, para não, né, acabarem errando aí a questão da próclise. Soube que me chamaram. Soube que me chamaram. Então a gente vê aqui o me na frente do verbo chamar, ok? Ju, por que que eu não posso botar soube que chamaram me? Não posso colocar o pronome oblíquo átono depois do verbo. Porque tem um imã ali na frente, tem um atrativo aqui. Soube que me chamaram. Esse que aqui é uma conjunção integrante. Vejam que tudo que vem depois do soube tem um valor de isso. Soube isso. Então, falei isso algumas semanas, né? Todo que tem um valor de isso é uma oração que tem um valor substantivo. Por isso é uma subordinada substantiva. Então, esse que aqui é uma conjunção integrante. E as conjunções das orações subordinadas, elas também têm esse imã. Elas também atraem o oblíquo para perto delas, por isso é soube que me chamaram e não soube que chamaram, beleza? Mais um caso aí, pessoal. Pronomes relativos também, tá? Os pronomes relativos, que foi o objeto da nossa aula de semana passada, quem perdeu, tá? Volta lá, não deixa de assistir, que é super importante, principalmente para coesão em redações. Pronomes relativos também atraem. O pronome oblíquo também possui esse imã aí, que atrai para pertinho delas. Encontraram duas pessoas as quais, olha aí o pronome relativo, né? Pronome relativo retomando a palavra pessoas. Encontraram duas pessoas, pessoas, né? Encontravam-se desaparecidas. Então, esse as quais retoma algo anterior é um pronome relativo e tem o imã, por isso não posso falar ou escrever. Encontraram duas pessoas as quais encontravam-se desaparecidas. Gramaticalmente não vai estar correto, porque pronome relativo é atrativo também. Beleza? Pronomes indefinidos também são atrativos, tá? Poucos,
poucos. Poucos é um pronome que indica alguma quantidade, mas eu não consigo especificar exatamente quem é, quem são, quais serão, quando serão. Então, a gente classifica na língua portuguesa isso como pronomes indefinidos. E os pronomes indefinidos, ninguém, alguém, eles também atraem o pronome oblíquo para pertinho deles. Então, não diria, tá? Caso ali vocês tivessem que colocar, no caso aqui, vocês vão ver que futuro é mesóclise, mas eu não poderia colocar aqui o T em outra posição que não fosse antes do verbo, tá? Porque poucos atraem. Poucos te dirão a verdade, ok? Não posso mudar isso. E pronomes demonstrativos. Pronomes demonstrativos, eles também são atrativos, tá? Isso, este, essa, aquela. Nós estudamos também pronome demonstrativo, tá? Vale revisar, porque pronome demonstrativo também tem usos aí particulares, em redação é super importante. Então, isso, ele atrai ali o pronome oblíquo para perto dele, possui esse imã. Então, eu não poderia falar, por exemplo, isso assusta-me, mas eu quero. Não. Vi pronome demonstrativo, isso me assusta, mas eu quero. Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida, alguma coisa? Só colocar aí no chat, tá bom? Mais um caso aí diferente das palavras atrativas, tá? Se aquela, o número 1, né, que eu separei ali para vocês em casos, o número 1 a gente viu palavras da língua portuguesa que tem imã, que atraem o pronome oblíquo para perto delas, por isso a próclise. Mas também há outros casos, mais alguns casos aqui, em que a gente faz a próclise também na língua portuguesa. A gramática prevê o uso da próclise, que é o caso de orações iniciadas por palavras interrogativas. Pode ser pronome interrogativo, pode ser advérbio interrogativo. Mas caso haja palavras que iniciam perguntas, elas também atraem a próclise, elas também atraem ali, atraem ali o pronome oblíquo em caso de próclise. Exemplo, quem? Quem te falou isso? Quem é uma palavra interrogativa, por isso ela também atrai o pronome para perto dela e, consequentemente, ele fica antes do verbo. A gente não vai, por exemplo, usar quem falou-te isso. Embora pareça super formal, nem tudo que parece é. Então, né, alguns alunos falam assim, mas, poxa, soa bonito e tal, mas na verdade não tá gramaticalmente correto, porque essa palavra aqui, ela é atrativa, tá? Palavras interrogativas. Um outro caso também que a gramática prevê a próclise é quando a gente tem orações iniciadas por palavras exclamativas, né? Que denotam ali emoções, sentimentos do locutor, do interlocutor. Quanto se estressam por nada? Vejam aqui o ponto de exclamação, né? Quanto se estressam por nada? Nesses casos, a gente também prevê o uso da próclise, tá? Quanto ele é um atrativo, ele atrai ali o pronome para perto dele. E por último, orações que exprimem desejo. A língua portuguesa também aceita a próclise em orações que exprimem desejos, né? Orações optativas, que a gente chama. Que Deus te ajude. A gente não fala que Deus ajude-te, tá? A gramática prevê aí a gente essa estrutura de desejo, ela faz com que haja, naquele caso, o pronome antes do verbo, que é a próclise. Tudo bem, gente? Muita informação? É muita informação, mas é tranquilo, né? Acho que é uma forma mais tranquila da gente entender, porque os nomes assustam, né? Os alunos falam assim, ai, professor, hoje é aula de próclise. Não, vocês estão vendo aí que não é nada demais. Nada que vocês não tenham visto aqui no canal, né? A gente já perpassou aí por quase todas essas classes, então acho que para vocês agora fica bem mais tranquilo, bem mais elucidado. Fechamos aqui, então, as próclises, tá? O importante que você... mais importante que vocês não esqueçam que próclise é o pronome oblíquo antes do verbo e a gente viu aqui os casos em que a gente faz a próclise. Agora eu vou mostrar para vocês um caso da mesóclise. Eita, esse nome é feio, né? Mesóclise. A meso, né? Aparece ali no meio do verbo. Tá, é um caso raro na língua portuguesa, é um caso bem pouco usado no dia a dia, na linguagem cotidiana, no popular. Mas se eu estou produzindo um texto formal, um texto acadêmico, uma redação, eu terei de seguir a gramática, a norma.
Então, eu preciso dominar, preciso saber em quais casos eu faço a mesócrise. Então, vamos lá. Para, antes de mais nada, né, para a gente entender, conceituar o que é, tá aqui na tela para vocês, o pronome é colocado no meio do verbo, meso, tá? No meio. Isso acontece com verbos apenas em dois casos. Então, não precisam ter medo. Apenas em dois casos a gente vai fazer a mesóclise, que são apenas os casos de futuro, ok? Quando a gente tem verbos no futuro, iniciando frases, a gente fará a mesóclise. Seja futuro do presente, seja futuro do pretérito. Vou adiantar aqui, tá? Vou dar um spoilerzinho para quem tá assim, eu tô um pouco inseguro em relação ao futuro do presente, futuro do pretérito. A nossa aula de semana que vem é sobre verbo. A gente vai começar aí, terminar a nossa série de pronomes, vamos começar a série de verbos, tá? Então, se vocês veem aqui futuro do presente, futuro do pretérito, tô um pouco inseguro, não tem problema. Semana que vem a gente vai começar a falar de verbos, tá? Já tô convidando vocês para as próximas aulas, tá? Então, a não ser que haja palavras que atraiam. Se tiver ali futuro e tiver alguma daquelas palavras com ima, o ima daquelas palavras, gente, que a gente viu, são muito fortes. O ima atrai mesmo, sem dó nem piedade. Puxa o pronome para perto delas. Se não houver nenhuma palavra atrativa, teremos de fazer a mesóclise. A gente vai ter que fatiar o verbo e colocar o pronome ali dentro, tá? O pronome é inconveniente mesmo. Ele vai se enfiando ali no verbo e fica lá. Mas ele só faz isso nos casos de de futuro, seja do presente, seja do pretérito, tá? Vamos ver aqui, futuro do presente, tá? Futuro do presente, é um futuro em que a gente acredita que vai acontecer, tá? Vou dar esse chá pra vocês aí, futuro do presente é aquele futuro em que acreditamos que algo irá acontecer. Então, vamos apagar esse verbo, esse pronome aqui e olhar só pro verbo. Encantar-me-ei. Na verdade, o verbo é encantarei com aquele lugar lindo. A pessoa já está imaginando um futuro que ela acredita que será certo, encantarei com aquele lugar lindo. Né? A pessoa está acreditando que ela vai se encantar, que ela vai ficar, né? Ela imagina, ela já viu por fotos e tal. Só que ela precisa colocar o pronome ali. Ela vai sofrer ação, né? Encantar-me-ei. É ela mesmo que vai se encantar. Então eu preciso colocar esse oblíquo ato no me. Preciso colocar. Só que eu não posso colocar, vi que é futuro, já vi que é futuro e não tem nada na frente atraindo, eu vou ter que fatiar o verbo e colocá-lo ali dentro, tá? Então, eu paro no infinitivo do verbo, encantar, tracinho, coloco ali o pronome oblíquo, tá? Hífen, me, hífen, ei. A desinência vem depois. Então, a separação ocorre entre o infinitivo do verbo e entre suas desinências, tá? Então, a gente coloca o pronome oblíquo bem ali no meio mesmo. Encantar-me-ei. Vamos supor que fosse o verbo falarei. Falarei sobre aqueles livros, né? Mas falarei aqui não... Falarei a você. Vamos lá. Falar-te-ei sobre os livros. Então, não é eu te falar, não é eu te falarei sobre os livros, nem falarei-te sobre os livros, não. Viram que é futuro, o que, que a gente tem que fazer? Não tem nenhuma atrativa, corto no infinitivo, coloco o pronome oblíquo e depois vem as desinências, tá? Cantarei-te a música? Não. Futuro, cantar-te-ei a música, ok? Então, tomem cuidado, porque futuro, embora seja um caso raro, a gente tem de fazer a mesóclise, tá? Então, tá aqui. Verbo encantar, no futuro do presente, encantarei. Fatiem sempre depois do infinitivo. Vamos ver um caso aí de futuro do pretérito. Futuro do pretérito. Aquele futuro que a gente acreditaria que ia acontecer, mas por algum motivo não aconteceu. É algo que ia acontecer no futuro. Né, aconteceria, mas por algum motivo não rolou. Orgulhar-me-ia das suas atitudes. Então, vamos tapar aqui o me e vamos enxergar o verbo. É orgulharia. Você vê que a pessoa, ela orgulharia, não vai orgulhar mais. Alguma coisa aconteceu, né? Orgulhar-me-ia das suas atitudes. Vi que é futuro, seja presente, seja pretérito, faço a colocação do
pronome oblíquo bem ali no meio. Ele para onde, pessoal? Onde está o orgulhar, que é o verbo no infinitivo. Orgulhar, hífen, pronome oblíquo átono, depois vem a desinência, tá? Orgulhar-me ia das suas atitudes. Show, não tem nenhum atrativo aqui na frente do orgulhar, como vocês estão vendo, então eu tenho de fazer a mesóclise. Então a mesóclise, embora o nome seja assustador, né? O pessoal fala, caramba, até mesmo a estrutura, por a gente usar muito pouco, né? Cantar-me ia, orgulhar-me ia, parece que você está conversando com Camões, né? Fala, meu Deus, com quem eu vou falar isso? Onde eu vou escrever isso? Sim, pessoal, acontece, tá? A gente às vezes tem de escrever em alguma redação, a gente tem de colocar em algum texto acadêmico, porque tem de seguir a regra, mas não se assustem, é só isso, tá? É só em casos de futuro do presente, quando não vê nenhum atrativo. Show? Vamos falar então agora de ênclise, né? Faltou a ênclise, falamos da próclise, falamos da mesóclise, vamos ver a ênclise agora? A ênclise é próclise, antes mesóclise meio, ênclise então é depois, né? Como tá aqui o conceito. Nesse caso, o pronome é colocado depois do verbo. Então, vai aparecer o me, te, se, nos, os, após o verbo. Ele aparece ali depois, com uma, um hífen ali separando. Isso acontece em quais casos, Ju? Vamos ver aí. Verbos no imperativo, tá? Olha aí, ó, vou convidar vocês novamente. Verbos, estamos chegando aí. As nossas aulas de verbos, hein? Convido vocês para a gente assistir juntos, esclarecer, tirar dúvidas. Verbos no modo imperativo. Né? Quando o verbo estiver na sua estrutura, no seu modo imperativo, nós colocamos o pronome oblíquo átono depois, tá? Hífen e depois aparece. Olha aí os exemplos. Quando acabar, chamem-nos. Isso aqui está no modo imperativo, né? Está dando uma orientação, até mesmo, né, uma ordem. Então, chamem-nos. Aparece aqui depois, porque o verbo está no modo imperativo. Para começar, mande-nos os dados. Mais uma orientação, modo imperativo. Por isso, o pronome oblíquo átono aparece aqui depois. Nos, tá? Mande-nos. O nos vai aparecer depois. Beleza? Então, vimos imperativo, já sei que eu tenho que fazer a ênclise. Show? Há um caso também na língua portuguesa que nós prevemos, que é o do verbo no infinitivo pessoal, tá? Quando a gente estrutura ali o infinitivo pessoal a uma pessoa, né, conjugando um verbo no infinitivo. Gostaria de pentear-te a minha maneira. Vejam que o verbo pentear está no infinitivo. Então, eu não posso pegar o T, pessoal, e colocar aqui na frente. Até mesmo porque não tem nenhum atrativo, né? Não é? Eu gostaria de te pentear a minha maneira. Não. Viram o verbo no infinitivo? A gente não coloca o átono antes, a gente coloca depois. Ênclise, tá? O seu maior sonho é casar-te. Eu não posso estruturar. O seu maior sonho é te casar, é se casar. Tá? Embora a gente fale aí no coloquial, tomem cuidado, porque quando houver infinitivo, a gente coloca o pronome átono depois, tá? Seu maior sonho é casar-se, tá? É o infinitivo pessoal, a regra. Por último, verbo no início das orações, é a regra máxima, tá? O professor, com certeza, a você, aluno que produz muita redação, já recebeu algum recadinho de professor lá no sexto ano, no quinto, no oitavo, no terceiro, dizendo assim: não se começa a frase com pronome oblíquo átono. Pessoal, embora seja um caso super popular, a gente fala no dia a dia, né? Por exemplo, chega agora, me dá um copo de água, me traz um café. A gente começa com me dá um café, me traz um copo d'água. Na linguagem popular, na linguagem oral, isso é super comum. Entretanto, a língua portuguesa pede que a gente não faça essa estrutura, tá? Que o pronome oblíquo átono apareça sempre após o verbo, quando iniciar frase, tá? Não se inicia com oblíquo átono. Por quê, né? Alguns alunos me perguntam por quê, Ju? Por que que essa estrutura é correta? Vamos lembrar que as frases, elas sempre começam com o sujeito, né? O que que é o sujeito? É quem faz a ação. Quem faz a ação? Por exemplo, eu digo aqui agora, Juliana está dando aula. Quem é que está dando aula, Juliana?
Então a gente começa uma frase, começa com quem está fazendo ação, com as pessoas, as coisas que estão fazendo ação. Então a lógica é o nós, o eu, o tu, as pessoas, a empresa, seja lá quem for o fazedor da ação, a gente começa a frase com ela, depois vem o verbo, a ação, e depois vem quem sofre a ação. Por exemplo, o Ricardo fez um bolo. Ricardo é quem faz a ação, fazer é a ação, e bolo é o objeto, é o que foi feito. Então, por que que a gramática, a língua portuguesa, ela pede que não comece com obliquato? Sabe por quê? Porque o obliquato não é quem recebe a ação. Os pronomes oblíquos átonos, eles são os pronomes pessoais de quem recebe a ação. Então, não é legal, não é justo ele começar a frase. Ele não é o sujeito, ele é um objeto. Então, por isso, tá? Por isso a língua portuguesa, prestem atenção nisso, tá, pessoal? Porque isso já foi objeto de mais de uma prova. Né? Essa pergunta, esse questionamento, por que que a gente não começa com obliquato, nem é por isso. Tenham em mente, tá? Vale a pena revisar, por isso que eu sempre peço a vocês que revisem as aulas. Vale a pena entender que os pronomes oblíquos, eles não são sujeitos, eles são, fazem um papel ali de recebedores das ações. Então, por isso eles não começam. Então, a gente vai estruturar assim. Fiz-lhe o que era necessário e não lhe fiz o que era necessário. Surpreendi-me com suas atitudes. Não me surpreendi com suas atitudes. Embora a gente fale, nós não vamos escrever assim, porque eles não são sujeitos para começar frase, tá? Então, no cafezinho. Poxa, professora, mas eu vou chegar num ambiente super informal e falar, dei-me um café... Falar, né? A gente sabe que o falar é bem diferente do escrever, tá? Você tá liberado para falar numa comunicação ali, né? Mais informal, mas na escrita, por favor, vamos abolir aí. Não vamos começar frases com me, te, se, nos, lhe, ok? Porque eles não são sujeitos. Tudo bem, pessoal? Vamos praticar então um pouquinho, tá? Caso tenha alguma dúvida, alguma frase que vocês tenham visto em alguma prova, estudando, lendo, compartilhe com a gente, tá bom? Deixe seu comentário aí no vídeo. Assim que a gente puder, a gente responde. Show? Vamos começar, então. Ah, um outro ponto importante, né, que eu trouxe para vocês, é sobre a colocação pronominal nas locuções verbais. Antes do exercício, deixa eu falar com vocês sobre as locuções. Alguns alunos me perguntam. Ju, as locuções verbais, a locução verbal, né, são dois verbos, fazendo ali uma ação. Quando eu tenho locução verbal, uma redação, por exemplo, onde que eu coloco esse pronome obliquátono? Então, vamos lá. A gente usa a ênclise, prestem atenção, ênclise, depois. Usa-se a ênclise depois do verbo auxiliar, primeiro verbo, ou depois do verbo principal nas locuções verbais, verbo principal, segundo, em que o verbo principal esteja no infinitivo ou no gerúndio. Então, olha só, preste atenção. A gente coloca aqui, ó, o lhe depois do verbo auxiliar, que é o devo. Devo-lhe explicar o que houve. Devo explicar-te o que houve. Então, a gente pode colocar depois do auxiliar ou a gente pode colocar depois do principal, quando o verbo estiver no infinitivo ou no gerúndio. Ok? Nessas duas formas nominais, a gente fica livre para colocar aí entre os dois verbos ou depois do principal. Agora, se for particípio, aí você tem que ficar um pouquinho mais atento, tá? Porque se for particípio, a gente vai usar a ênclise depois do verbo auxiliar em que o verbo esteja, né, ali no particípio. Então, caso seja particípio, você só pode colocar aqui no meio, tá? Se for gerúndio ou infinitivo, tranquilo, você pode colocar ali de boa, posso colocar antes, entre os dois verbos, posso colocar aqui no final, mas caso seja particípio, aí você só pode colocar no meio. Tome cuidado com isso nas redações, tá? Porque às vezes a gente faz ali estruturas verbais que há locução, né? E então, tome cuidado que o particípio, ele só aceita aqui depois do verbo auxiliar, a ênclise ali no verbo auxiliar. Show? Acho que a gente elucidou tudo, esclareceu. Se ficou alguma coisa faltando, alguma coisa que você não entendeu,
pega, bota aí seu comentário que assim que eu puder eu respondo, tá? Vamos começar praticando. Tem umas questões de vestibular aí pra gente dar uma analisada. Dá tempo, produção, pra gente fazer questão? Dá, dá. Dá tempo? Show, tá? É, a gente tem aqui uma questão, questões de prova, questão vestibular Enem, tá? É, esse assunto não dá pra ser desconsiderado. Próclise, mesóclise e ênclise são questões recorrentes em concursos, questões recorrentes em provas, vestibulares, até mesmo Enem e redação. Então vamos ver uma aí como que isso é cobrado, tá? SOS Português. Por que os pronomes oblíquos têm esse nome? E quais as regras para utilizá-los? As expressões pronome oblíquo e pronome reto são oriundas do latim casus oblíquos e casus rectus. Elas eram usadas para classificar as palavras de acordo com a função sintática. Quando estavam como sujeito, pertenciam ao caso reto. Se exerciam outra função, exceto de vocativo, elas eram relacionadas ao caso oblíquo. Pois um dos sentidos da palavra oblíquo é não é direito ou reto. Os pronomes pessoais da língua portuguesa seguem o mesmo padrão. Os que desempenham a função de sujeito, eu, tu, ele, nós, vós, eles, são pessoas do caso reto. E os que normalmente têm a função de complemento verbal, objeto, me, mim, comigo, te, ti, contigo, o, os, a, as, les, le, se, si, consigo, nos, conosco, e vós e convosco, são do caso oblíquo. Esse texto aqui que caiu no vestibular, desculpa, né, a gente estava na frente de vocês, perdão. É, esse texto que a gente acabou de ler, ele é um texto metalinguístico em que ele explica os casos do uso do pronome, dos pronomes, né, pessoais, tanto reto e oblíquo. E eles meio que explicaram de uma forma aqui bem didática o que eu acabei de falar com vocês, né, sobre a questão do porquê não começar frases com o pronome oblíquo átono. Então ele diz aqui, gente, quando for sujeito, eu uso eu, tu, ele, nós, vós, eles. Quando for complemento verbal, faz ali, recebe a ação, a gente usa os o me, mi, comigo, te, ti, contigo, se, si, consigo. Então, desde o latim é assim, a gente usa alguns pronomes para sujeito e outros pronomes para receberem ação, como complementos verbais. E o que, que o vestibular vai perguntar para a gente sobre esse texto? Vamos ver aí. Na descrição dos pronomes, estão implícitas regras de utilização adequada para situações que exigem linguagem formal. Olha que legal, na descrição que vocês acabaram de ler, que nós acabamos de ler, está implícito, isto é, você tem que saber, entender o que ele está querendo te dizer, sobre adequar, né, o seu discurso para discursos formais. A estrutura que está de acordo com as regras apresentadas no texto. Ah, eu espero que vocês não errem, tá? Por favor. Então, ali sobre o texto, quando fala da questão do sujeito, né, do complemento verbal, a gente tem aí uma que está de acordo com a regra formal, a regra do texto. A. Traga a tinta para eu. Vou analisar com vocês, tá? Traga a tinta para eu. Esse eu aqui é que traga? Não, ele não é sujeito. Então lembre-se de que o eu não faz papel de sujeito. Então aqui a gente teria que usar o mim, ok? Mim é sim pronome que recebe ação. O eu é sempre sujeito, então já não funciona. Esse acordo é entre eu e você. Caramba, posso usar eu aqui, pessoal? Primeiro, né, a gente tem duas, aqui ele não é sujeito, não é o sujeito, né, esse acordo é, o que é aqui é esse acordo, então eu, ele não pode aparecer aqui, e tem uma outra, um outro X aí que você pode reconhecer, que depois de preposição a gente não usa pronome reto, então essa estrutura, embora muita gente fale, né, talvez vocês falem assim, ah, entre eu e você há muito amor, entre eu e você, na verdade essa expressão tá correta, né, entre mim e você. Então, a B também a gente pode eliminar. Eu observei ela. Ela. Ela é um pronome pessoal do caso reto. Reto. Eu, tu, ele, ela.
Nós, vós, eles e elas. Pode aparecer aqui recebendo a ação? Não. O ela, ele tem que ser usado como sujeito. Quem é que observa? Eu. Tá certo? Eu observei ela. Então, a gente teria que colocar aqui oblíquo. Eu a observei, tá? D. Eu a vi no quarto. Ah, eu acho que essa é no gabarito, né? Eu a vi no quarto. Eu não posso usar o ela nesse caso. Eu não posso falar assim, eu vi ela no quarto. Porque ela é pronome do caso reto. Reto. Então, teria de ser sujeito. Só que aqui o sujeito é o eu, né? Então, aqui tá certinho. Eu a vi no quarto. Beleza. Vamos conferir, né, com a letra E. Traga tinta pra mim pintar. Tem um problema aqui. Mim. Mim aqui, logo depois tem o verbo pintar. Então tem aqui, mim seria sujeito de pintar. É mim que vai pintar. O sujeito seria eu. Então eu não posso usar mim aqui. Porque aqui ele faz papel de sujeito. Então teria que ser, traga tinta para eu pintar. Eu sou sujeito, tenho que usar o pronome do caso reto. Então sim, pessoal, o nosso gabarito é a letra D de dado. De acordo com aquele texto, a única que, né, realmente ele está gramaticalmente batendo ali com as informações é a letra D. Ai, Ju, mas a gente vê tanto por aí os outros casos? Sim, vemos. É, entre eu e você, eu encontrei ela, eu observei ela. A gente encontra sim, pessoal. Há muito no falar, no dia a dia, na linguagem cotidiana aparece. Porém, gramaticalmente, a gente, né, não deve escrever dessa forma, não deve estruturar textos dessa forma. Beleza? Se ficou com dúvida, não concordou, tal, ou gostou da questão, só marcar aí no chat, tá bom? Dá tempo de fazer mais uma, produção? Ah. Dá? Beleza. Vamos fazer então uma tirinha aí, um texto de linguagem mista, né, que é bastante recorrente em provas. O Enem é um tipo de prova que trabalha muito com linguagem mista, tá? Já conversei isso com vocês nas primeiras aulas do ano, quando a gente falou sobre feitura de questões de prova. O Enem, ele adora essa estrutura de linguagem mista, tá? Então, vamos dar uma olhada nessa questão aí. Vamos massacrá-los. Vamos. Vamos arrasar eles. Vamos. Mas antes, vamos acertar o pronome? Então, o coleguinha ali, ele entendeu que o outro usou o pronome de forma incorreta. E qual seria esse pronome? Vamos analisar aqui. Aqui tem um pronome los, né, esse primeiro aqui, essa minhoquinha primeira aqui, usou o los, vamos massacrar los, massacrar eles. Só que essa minhoquinha aqui é muito esperta, assistiu todas as aulas, e aí ele não usa o eles, porque ele sabe que o pronome pessoal não sofre, o pronome pessoal do caso reto não sofre ação, eu, tu, eles, nós, vós, eles, não pode aparecer ali sofrendo ação. Então ele usou certinho o los. E esse aqui, vamos. Aí ele diz assim, vamos. Vamos arrasar eles. Essa minhoquinha aqui, diferente da outra, ela não usou los, usou eles. Né? Então, vamos arrasar eles. Aí o outro fala, ai tá, mas antes vamos acertar o pronome. Né? Ele entendeu que o eles aqui não deve ser utilizado, porque é um caso reto. Então, ele não deve aparecer ali, né, como um recebedor da ação. O que que vai perguntar pra gente aí? O que que o Enem pergunta? O humor da tira decorre da reação de uma das cobras com relação ao uso do pronome pessoal reto. Em vez de pronome oblíquo, que eu expliquei pra vocês, né? Vamos arrasar eles. Não fica legal. O eles não pode aparecer ali, o humor gera nisso, né? Uma cobrinha debochando, criticando ali a outra. De acordo com a norma padrão da língua, esse uso é inadequado, pois. Então, vocês vão ter aí de responder, encontrar na prova o porquê que esse uso não é adequado. A. Contraria o uso previsto para o registro oral da língua. Cuidado. Contraria o uso previsto para o registro oral da língua, contraria a marcação das funções sintáticas de sujeito e objeto.
Contraria a marcação da função sintática. Lembra? A gente tem pronomes para sujeito e pronomes para objeto. C. Gera uma inadequação da concordância com o verbo. Gera um ruído ali em relação à concordância. Será que sim? D. Gera ambiguidade na leitura do texto. A gente pode encontrar ali dois sentidos. É ambíguo. Quando eu leio aquela frase, eu encontro ali ambiguidade. Posso entender duas coisas ao mesmo tempo. Será que é isso? E apresenta dupla marcação de sujeito. A gente encontra ali dois sujeitos, dois fazedores de ação. E aí, o que vocês acham? Qual seria o gabarito dessa questão? De acordo com o que a gente explicou, né? De acordo com o que eu expliquei para vocês ali no final, é a letra B. Vocês veem que isso é cobrado em prova, tá, pessoal? Letra B. Por que que a língua portuguesa prevê dois pronomes diferentes? É um para sujeito, outro para objeto, tá? A gente, então, vai usar palavras que vão ali aparecer como sujeito e outras palavras que vão aparecer como objeto, pronomes pessoais, tá? Então, o gabarito é a letra D. Contraria a marcação das funções sintáticas de sujeito e objeto. E aí, produção, dá para fazer mais uma? Tá ok? Não. Tá ok? Tá ok? Beleza. Tem um outro exercício ali, legal também, sobre pronome. Vou deixar aí de plus para vocês, tá? Para que vocês façam, para que se testem. Porque fazer com o professor é mole, né? A gente faz com o professor, parece que tudo fica mais claro. Mas quando a gente vai fazer sozinho, gera aí uma certa insegurança. Mas tem aí mais um exercício para vocês, façam, tá? Não deixem de atentar para isso nas redações de vocês, nos textos, porque é um assunto aí super importante. Vocês viram que não é tão difícil assim, tá? Semana que vem a gente se encontra aqui novamente, tá? Descansem, aproveitem o recesso, tá? A gente tá aqui no canal e trabalhando pra vocês. E há outras aulas também, tá? As aulas estão... O canal tá funcionando normalmente. Fiquem aí pra mais uma aula que a gente vai ter daqui a pouquinho de história, tá bom? Beijão, galera!